Eu e o Mike já chegamos aqui, já nos perdemos no metrô. Já ficamos rodando 3 mil voltas para chegar aqui, mas a gente chegou. Então, ó, o que que a gente vai falar hoje sobre 5 erros ao aplicar cílios postiços? Quer ver esse vídeo? Então, vem comigo, mas antes disso, te inscreve aqui no canal que isso é importante para tu receber notificações de quando eu faço vídeo novo, tá? E também. Não, e é isso mesmo. Então. Vamos lá. Devo confessar para vocês que eu gravei um pouco desse vídeo já em Curitiba, os personagenzinhos que eu sempre gosto de colocar. Tenho gostado muito de gravar com esses personagenzinhos aí no 5 mais. Então, um pouco tá lá em Curitiba, um pouco eu tô gravando essa base do vídeo eu tô gravando aqui, então não se assustem das diferenças que vocês podem sentir. Mas tudo isso é sempre para produzir conteúdo para vocês e levar da forma mais divertida e mais instrutiva aí para vocês, tá? Então, erro número 1. Gente, essa noite eu tenho um encontro e eu sou obrigada a aprender a colocar cílios postiços. Então eu tô saindo de casa, já tô indo na loja e vou escolher esse modelo. Bem simplesinho, bem baratinho, porque eu nunca coloquei, né? Então eu vou, preciso estar com meu olhar poderoso essa noite. Comprei esses cílios aqui, 5 pila. Eu acho que ele é bem bonzinho. Ele é bem bonzinho. A gente tira aqui, ó. Como é que tira? Que será que bem grudado, né? Olha aqui, ó. Vem até com um pouco de cola aqui. Achei bom isso. Deixa eu ver mais ou menos como é que é. Parece que é um pouco exagerado. Ah, não. Sério? E aí, essa cola? Deixa eu ver. Essa cola aqui deve ser bem boa. R$ 8. R$ 8 por uma cola tem que ser muito boa mesmo, né? Então, tem um cheiro ok. Então, erro número 1, como vocês viram nesse vídeo, escolher um cílios e uma cola muito baratinha, qualquer cílios e qualquer cola para treinar. Não é que o preço possa mandar diretamente nisso, embora eu acredite que, como eu já falei para vocês, tem muitos materiais que em maquiagem, assim, sombra, rímel, que tu pode pagar super barato, não dá diferença, sabe? Só que realmente os cílios postiços é uma coisa que dá, principalmente a cola. Cola eu indico a cola Duo, não ganho nada por isso, mas é a que eu tenho visto que é a melhor mesmo. E assim, ó, não adianta tu comprar qualquer colinha ou aquela colinha que vem já nos cílios, porque tu não vai conseguir fazer um bom trabalho. E aí o que que vai acontecer? Aí tu compra para qualquer cílios, né? Ai, vou comprar esse aqui que é baratinho, vou comprar só para treinar. Então geralmente ele é um cílios com a base dura, ele é um cílios que fica muito falso na gente, ele é um cílios que é duro, ele não só a base, mas ele é duro, super plastificado. Tu ainda chega em casa, bota aquela colinha que não é boa pra botar em ti, aí com certeza não vai ficar um bom resultado, gente. Infelizmente, então tu tem que investir um pouquinho mais na cola e nos cílios para ter um resultado melhor. Então, o que que eu sempre digo? Não adianta comprar um cílios ruim e uma cola ruim para treinar, porque é muito ruim. Assim, ó, eu que tenho bastante prática, não conseguiria colar um cílio com uma cola tão ruim, porque a cola é ruim, tu não consegue colar com aquela cola na pessoa, entendeu? Então, quando tu compra um material ruim para treinar, tu tá achando que o erro é contigo? O erro, na verdade, é com o material, entendeu? Isso é uma dica muito importante. Mesmo que tu gaste um pouquinho mais, compre materiais bons, logo em seguida tu vai estar colando cílios como ninguém. Tô achando um pouco grande aqui. Qualquer coisa eu dou uma cortadinha. Depois eu corto aqui. Ai, gente, eu achei mesmo um pouco exagerado. Acho que eu vou dar uma cortada nele aqui. Pode ser que fique mais bonito e um pouco mais natural, né? Acho que melhorou. Mais ou menos! Número 2 é olhar na loja e dizer: ai, olha esse cílios aqui, eu vou comprar esse aqui. Ele é meio grande, mas eu pego, corto ele. Então não tem problema. Só que os cílios, gente, a gente não pode, aqui foi de quanto que tá os pelos dos cílios. A gente nunca pode cortar assim, ó. Entendeu? O que que a gente corta nos cílios? Por exemplo, aqui tá a base dos cílios, a gente corta a base para ele ficar do tamanho da largura do nosso olho, mas nunca corta o pelo dele. Porque ele tem um acabamento próprio que ele começa mais grossinho e termina bem fininho, que nem aos nossos naturais. No momento que tu corta, ele fica atorado, sabe? Então ele fica grosso, dá pra ver que tu cortou. E isso dá um efeito muito, muito feio, tá? Principalmente quando o pelo dos cílios é grosso. É muito importante
importante que tu não corte ele assim, que tu apenas corte a base pra ele ficar da largura do teu olho, tá? Então, essa dica é muito importante. Difícil. É que... Será? Pera aí. Acho que ficou um pouco pra cima. Vê. Mas que difícil de enxergar que é. Aí ficou. Aí a gente já conseguiu um resultadinho bom. Dica número 3 é não colocar a mão na frente, né, gente? A gente vem e coloca assim. Aí não enxerga nada, não enxerga nada do que tá fazendo. Então, o cílio realmente ele não é colocado desse jeito. Tu tem que colocar as mãos por cima, tá? O espelho vai estar aqui embaixo. Tu vai pegar ele assim, como se fosse, sei lá, né? Assim, botar num... Tipo, deixar de molho na água, vai fazer assim, tá? Pega os cílios nas pontinhas e coloca, enxerga o que tu tá fazendo e coloca ele certinho. É assim que coloca. Então, de jeito nenhum, pegar os cílios pela frente, colocar assim, com certeza tu não vai enxergar o que tu tá fazendo. Bom, agora eu vou botar cola. Gente, eu tenho que correr, senão essa cola vai secar. Então, vou botar. Número 4. Colocar a cola e já colar em ti direto. Isso eu acho que é o que as pessoas mais fazem, porque eu acho que todo mundo acha que tem que ser assim, a aplicação de cílios. Geralmente, se tu nunca viu ninguém colocar, é meio óbvio, né? Colocou a cola ali, cola nos teus cílios na hora. E o que isso faz? Por que isso é ruim? Porque, gente, a cola, logo que tu coloca a cola, ela fica muito molhada. Então tá. Então, colocou a cola, bota os cílios em ti. Aí, a cola ela ainda não tem textura suficiente pra ficar ali, pra fixar. Então, ela vai, ó, descolar. Tu cola, ela descola. É um saco. Tu tem que esperar de 1 minuto a 1 minuto e meio depois que tu colocou a cola pra colar os cílios em ti. Tu vê que a cola, quando tu coloca, eu gosto da cola transparente, que ela é meio branquinha, meio transparente, meio furta-cor. Eu gosto daquela da embalagem verde, da Du. Então, tu coloca. Quando ela já tá ficando transparente, assim, aí é que eu vou colar em mim. Aí tu vai ver que isso é a melhor dica. A cola, portanto, tem que estar quase seca pra gente aplicar os cílios da melhor forma. Agora nesse aqui eu vou botar bem pouquinha cola. Nossa, Deus, Olívia, senão imagina se amanhã eu não consigo tirar. Vou botar muito pouca cola. Nossa, meu Deus. E... Meu Deus, a pessoa tá dizendo que tá saindo de casa, tá vindo já me buscar, deixa eu ver. Ai, ficou meio pra cima de novo, vamos lá. É um realce, né? Não, como se eles fossem sacou que dá uma realçada na vida da gente. Hoje, né, gente, tu vê, né? Tô prontinha pro meu encontro e depois conto pra vocês como foi. Quinta e última. É, a mulher vai lá, como sempre, ela quer poupar tudo na vida dela. Porque se a mulher não poupar uma coisa, ela não tá feliz. Aí vai lá e pega, taca um pouquinho de nada de cola, bota uma miserinha, coloca ali, daquele jeito, meio ligeiro. E aí o que acontece? Vai lá, vai pra noite, começa a beijar o bofe, começa, né, fazer o nhanhá, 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 e aí quando sai, tá os cílios aqui na cara do cara. Pensa no tamanho da tragédia. Você, eu não avisava. Eu só olhava assim, o que é isso aqui? Ai, tipo um cabelinho, uma coisa, caiu um cílio teu. Eu ia dizer. A única coisa que ia acontecer é que ele ia te olhar e tu ia estar assim, ó. Tipo assim, sabe? Porque a gente tá com um cílio só, a gente fica assim. Então, gente, essa última brincadeira aí é pra dizer que é pra botar bastante cola, pros cílios ficar bem seguro no teu olho, pra não correr esse risco de quando tu for... Ou beijar o teu bofe, ou cumprimentar alguém com mais emoção. Esses cílios não vá pro rosto da outra pessoa, que isso aí pode ser uma tragédia bem grande. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Espero que vocês se inscrevam aqui no canal pra receber notificações de quando eu faço vídeo novo. Clique em gostei aí pra mim. E aqui, ó, outros vídeos do canal que eu tenho certeza que tu vai gostar. Um beijo e até o próximo! Shoo!